Pensa você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Patrícia! Viva! Fala assim, ó, parabéns Patrícia, te amo. Fala. Parabéns, te amo. Fala, volta logo. Volta logo. Fala, manda um beijo, ó. Tô com saudade. Saudade. Tchau. Tchau.